o microfone, eu fico assim um pouco encabulado. Mas de qualquer maneira, doutor, eu quero mais uma vez externar o agradecimento da sua presença aqui em BH e pedir ao povo presente uma salva de palmas para o nosso governador. E que nos move, não só de ouvir a sua mensagem, também é um agradecimento especial a todos que estão aqui presentes. Porque, bem, o senhor sabe, esse é o nosso maior motivo. É a população presente junto com a gente, para que a gente possa ouvir, aprender e, sobretudo, caminhar junto. Então, eu, como prefeito de BH, um simples prefeito do interior, fico muito feliz de ver tanta liderança aqui, tantas pessoas junto com a gente. Mais uma vez, muito obrigado a todos que estão presentes. A Dali para mundo. É isso mesmo, né? É muito bom você chegar aqui e se sentir uma BHS. Não só pelo resultado das obras, pelo que se tem feito na minha cidade. Muito obrigado. Obrigado pelos 12 milhões de reais que você colocou em BH, ajudou a passar. Em nome de Giló, eu agradeço a presença de todos os prefeitos aqui presentes. Em nome de Messias, eu agradeço também todos os vereadores que estão aqui presentes. É assim que nós vamos caminhar. Rodrigo, também o nosso deputado aqui do Sul Espírito Santo, uma salva de palmas para o Rodrigo, aqui presente. Não comi pra cagar uma maçã, você tá com ressaca? E eu não posso também deixar de agradecer os meus amigos e companheiros da Faculdade de Bom Jesus, no qual estou lá lutando, para que eu possa me tornar um dia o Darimba um bom advogado. Uma salva de palmas para os meus amigos, das professoras da Faculdade de Bom Jesus. Governador, eu tenho para dizer assim, do fundo do meu coração, nós precisamos torcer para o nosso país. Procura fazer uma caminhada para o desenvolvimento. Sem esse crescimento necessário no nosso país, não teremos as condições necessárias para promover o desenvolvimento necessário para que possa gerar as oportunidades para o povo brasileiro. É com essa expectativa de futuro que eu digo ao senhor, que o senhor está de parabéns. Com essa alma republicana, com esse espírito brasileiro, não só capixaba, está promovendo o Espírito Santo todo, um nome nacional, um debate qualificado, uma agenda positiva, não só para o Espírito Santo, mas para o Brasil. Peço ao senhor que de público, não pare. Continue trazendo para a gente a esperança necessária para que a gente possa ter um motivo, ter um gás necessário para continuar aqui nos municípios. Tem vários prefeitos aqui. O povo tem a última porta. Então, prefeito, é ali que o povo bate, com seus anseios, com as suas necessidades, e nós precisamos de dar resposta a cada prefeito, à sua população, do seu município. E nós sabemos que o Brasil precisa de fazer algumas reformas, no aspecto administrativo, no aspecto tributário. Os impostos são muito injustos para o nosso povo. Quem ganha menos, paga mais. Então, nós vamos equilibrar toda essa relação. Mas, diante dessa reforma que o Brasil precisa, governador, eu peço ao senhor, tenho certeza que é o anseio de todos os prefeitos daqui. É importante a reforma fiscal, tributária, política, mas tem uma que é fundamental, que é a injeção na veia nossa, a reforma do Pacto Federativo. Não é possível mais os prefeitos viver da forma que está vivendo, com toda a responsabilidade dos anseios da população, sem dinheiro no caixa. Essa distribuição de renda, ela é muito perversa com a gente. Então, eu deposito essa confiança do senhor para continuar levando esse debate, não só para o Espírito Santo, mas para a nível nacional. Que o senhor é respeitado no Brasil todo e tem condição de fazer uma agenda pelo PMDB, pela sua história, pelos
porque o Senhor moveu no Senado, pela reforma que o Senhor veio do Espírito Santo, por ter botado o Espírito Santo na trilha do crescimento. O Senhor tem essa missão, né? Essa missão do estadista, essa missão do republicano, né? De conduzir, tá certo? Todas as ações políticas, você sabe, do país. Digo aqui mais uma vez, né? Vamos ter esperança no Brasil. Vamos ter esperança no Espírito Santo. Quando houver, né, um cidadão do porte do Senhor, da história política que o Senhor tem, existe esperança. Então é dessa forma que eu coloco, não como prefeito, mas como soldado, como militante, que certamente o nosso país irá buscar o rumo, não só do crescimento, mas o rumo do desenvolvimento. Nós temos que crescer de forma justa, para promover o crescimento necessário que o nosso povo precisa. Ao meu querido povo de APH, conte comigo. Conte comigo que aqueles que estão aqui conhecem a minha história, conhecem a minha luta, conhecem tudo que eu enfrentei para chegar na condição de prefeito. Não tive medo, não tive nenhuma coisa que me tirasse do meu rumo. Eu só peço a vocês, com muita humildade, estenda a mão para mim. Não sou prefeito de quem votou em mim, sou prefeito de todos os ATKs. Juntos, juntos, nós vamos enfrentar a dificuldade necessária. Peço a situação, peço a oposição, ame a nossa terra. Vamos fazer uma agenda positiva. A eleição se disputa daqui a 3 anos. Assim, a PH irá continuando no caminho para te dizer que a PH é hoje e será amanhã uma cidade que dará orgulho do Espírito Santo, que nós somos a porta da entrada do Espírito Santo. Muita paz, muita alegria. Viva o governador Paulo Artur e viva a PH, viva o Espírito Santo, viva o Brasil. Que ele merece. Doutor Paulo Artur, por favor. Receba o carinho do povo que nos quer. Alegria muito grande estar com vocês. Eu recebi esse convite das mãos do deputado Pagum e prontamente confirmei a minha vinda aqui para a gente poder conversar um pouco. Né? É uma oportunidade que eu tenho de revê-los, é uma oportunidade que eu tenho de matar a saudade, é uma oportunidade que eu tenho de compartilhar. Eu nasci aqui em Guaçuí, eu não sou filho de família de posses. Originalmente, meu pai é filho de um pequeno agricultor, do Iruna. Nasci aqui no interior. Fomos para Vitória para mim poder estudar, para o meu irmão poder estudar. E eu já percorri todas as funções que uma pessoa pode ocupar na vida pública do Estado. Disputei 7 eleições, exerci 7 mandatos, com essa cara de menino. Cada mandato eu consegui exercer saindo da minha tarefa com tranquilidade. Então eu sou muito grato. Né? Uma das formas de agradecer é quando você está no mandato, ralar, trabalhar duro para dar conta do recado. A outra forma de você retribuir é você saber que o conhecimento que você adquiriu é seu, mas que você adquiriu em função das oportunidades que os capixabas lhe permitiram ter. Então, toda oportunidade que eu tenho, eu faço isso que eu estou fazendo aqui. Né? Compartilho ideias, reflexões, experiências de vida
porque isso também é uma forma de agradecer a todos vocês, né? Então é por isso que eu estou aqui, estou muito satisfeito e muito alegre. Nós estamos aqui no ABC. Se fosse há 20 anos atrás, a gente podia conversar sobre essa região com alguma independência do que estava acontecendo no mundo e até no Brasil. Então, minha primeira observação para vocês é que isso não é possível mais. A vida do funcionário público aqui, do produtor rural, do comerciante, da dona de casa, a vida de todos aqui, de todos nós, está muito interligada no que acontece no país e no planeta. O mundo mudou muito nesse tempo, nesses últimos anos. E a gente precisa compreender isso. Para cuidar da nossa lavoura de café, para cuidar da nossa pecuária, enfim, independente da atividade, para ser um profissional liberal, renomado, nós precisamos entender esse mundo de Deus que nós estamos vivendo. E ele é diferente do mundo que os nossos avós viveram, e ele é diferente do mundo que os nossos pais viveram. O que mudou? Mudou muita coisa. Mas uma coisa é impactante no mundo que nós estamos vivendo. É o conhecimento humano. São as novas tecnologias. Quem imaginava há poucos anos atrás a existência da internet? Que permite uma comunicação em tempo real, mundo afora. Se estiver acontecendo uma coisa agora na Rússia e alguém nos comunicar, tweetando, colocando no Facebook, mandando uma mensagem por internet, o mundo inteiro pode saber. Isso é uma coisa muito, muito recente. O que isso provocou? Isso provocou a integração do mundo. O mercado financeiro no mundo hoje é outro. Eu gosto de dar um exemplo, porque ele é emblemático para os capixabas. Nós não produzimos minério de ferro, mas pelo nosso estado sai, só pelo Porto do Barão, 100 milhões de toneladas, vou repetir o número, 100 milhões de toneladas de minério de ferro por ano. Vem das Minas Gerais, escoa pelo Porto de Tubarão. Nós não produzimos, nós simplesmente damos logística e logística moderna para que esse minério de ferro possa chegar lá na China com preço competitivo. Para isso, os capixabas, na década de 60, foram berço de um investimento que produziu um porto de águas profundas, com 18 metros de calado. 18 metros de calado é da lâmina d'água ao fundo do mar, que permite grandes navios serem carregados no Porto do Barão. Foi isso lá nos Estados Unidos, no mercado imobiliário americano. E parecia que era uma coisa que era dos americanos e que não tinha nada a ver com a gente. Esse exemplo, volto a dizer, emblemático. O que aconteceu? Desde que eu vim do interior, desde que eu saí do interior e fui para Vitória, pela primeira vez eu olhei para o mar e não vi sequer um navio. Sabe em média quantos navios tem agora esperando para entrar no complexo portuário? Lá na Grande Vitória, tem 38, 40, 42 navios. Teve uma crise nos Estados Unidos, e essa crise nos Estados Unidos influenciou o mundo inteiro e paralisou o
comércio de minério de ferro que nós fazemos aqui no nosso estado. Esse é o mundo que nós estamos vivendo. E nós precisamos compreendê-lo. Porque senão, nós erramos o passo na caminhada. Quando deu a crise de 2008, a primeira coisa que eu fiz, Betinho, foi chamar todos os prefeitos na época no meu gabinete. Eu era governador do estado. Chamei todos os prefeitos e falei para os prefeitos: essa crise americana vai bater no Espírito Santo e vai repercutir na nossa vida. Alguns acreditaram e eu falei: olha, faça como Paulinho da Viola canta pra gente, né? Passa como o velho marinheiro que durante o nevoeiro leva o barco devagar. Vai ter crise, toda a cautela é pouco. Muitos prefeitos me ouviram, alguns não. Os que não ouviram desorganizaram as suas prefeituras. A receita do governo do estado e das prefeituras municipais, em função da crise que ocorreu nos Estados Unidos, não aqui, mas ela repercutiu dentro do nosso país, a receita do governo do estado caiu 4,3%. Real. Para quem não está acostumado com o que é real, é tirando a inflação. Se a inflação é 6, você arranca a inflação e mesmo assim você tem uma queda de 4,3%. Isso colocou as prefeituras em dificuldades na época. Isso mudou a realidade do nosso estado. Esse é o mundo que nós estamos vivendo. Essa é a primeira observação que eu queria fazer. Nós estamos vivendo um outro mundo. Nós estamos vivendo um momento que está sendo implantada uma nova sociabilidade, como falam os cientistas, no planeta e no país. Né? Por que é uma nova sociabilidade? Pelo nível de informação que as pessoas têm. Pelas novas mídias, pelas redes sociais. Vou dar um segundo exemplo bom para vocês. Da onde nasceu a Primavera Árabe que derrubou a ditadura no Egito? Nasceu da comunicação nas redes sociais. E convocou a primeira juventude, depois o povo, e derrubou uma ditadura que já durava bastante tempo naquele país. Não deu certo, derrubou uma ditadura e veio outra, né? Mas isso não era assim no passado. Isso não era assim no passado. Mas se você for para a Europa, você vai ver os indignados da Espanha, da mesma forma, os jovens se mobilizaram para discutir o desemprego espanhol através das redes sociais. Então, assim, essa é a primeira observação que eu queria fazer para vocês. O mundo do Fernando Henrique, primeiro governo do presidente Lula, uma parte do segundo, independente de coloração partidária, se gosta de tal partido, se gosta de outro partido, eu não estou falando disso. Se a gente olhar esse período, foi um período que o Brasil melhorou. Por que que melhorou? Porque lá no Itamar nós não tínhamos moeda. Tínhamos hiperinflação. Hiperinflação é o quê? É uma inflação sem controle. Aonde você não sabe o preço de nada. Aonde os pobres se ferram porque eles não têm como proteger o salário deles. E os ricos muitas vezes ficam mais ricos, né? Navegando nas cirandas financeiras da vida. Esse era o Brasil antes do Plano Real. O Plano Real estabilizou a moeda, deu força à moeda brasileira. Depois vieram as reformas que foram feitas no governo Fernando Henrique, no governo Lula, e o país melhorou, cresceu, distribuiu renda. É só pegar os números. Onde estávamos e aonde estamos. Quantos melhoraram de vida no país? Foi novidade, gente. Graças a Deus. Precisa melhorar muito mais. Não é isso que eu estou falando. Eu vou falar sobre isso. O país melhorou. Aí quando chegou em junho do ano passado,
eleições, o país que melhorou foi para a rua dizer que está muito insatisfeito. Né? Eu não estou falando para a rua, não é quebra-quebra, depois aquelas bobagens malditas que foram feitas. Eu estou falando aquelas passeatas magníficas, lindas que nós tivemos no Brasil e no Espírito Santo. Aonde pai, filho, sabe, jovens, adultos foram para a rua mostrar a sua indignação com um conjunto de coisas, até coisas difusas, até uma movimentação difusa, mas um conjunto de coisas que nós temos no país. Rapidamente, o Brasil cresceu em 2010 7,5%, crescimento chinês. 7,5%. Cresceu em 2011, 2,7%. Desabou o crescimento. Saiu de 7,5% para 2,7%. Em 2011. Em 2012, desabou mais. Cresceu 1%. Cresceu o quê? Cresceu o produto interno bruto. PIB. O que que bicho é esse? É tudo que nós produzimos. É o que produz aqui na agricultura, é o que produz lá na Samarco, é juntando tudo que produz no Brasil inteiro. Isso, quando lá no Jornal Nacional fala que o produto interno bruto do país cresceu ou caiu, ou está paralisado, é isso, é tudo que produz de bens e serviços no país. Então, quando chegou 2011, caiu mais. É assim, 7,5, 2,7, 1. Quanto deu ano passado? 2,3. Melhorou um tiquinho. Tiquinho é linguagem pernambucana. Né? Melhorou um tiquinho, mas muito pouco. Sim. Esse é um quadro para a gente ter atenção. O Brasil podia estar crescendo a 4% ao ano. Por que que ele melhorou e depois não continuou melhorando? Por uma razão simples. Porque quando ele melhorou foi quando a gente teve coragem de mudar as coisas. Fizemos o Plano Real, mudamos a legislação de comunicação no Brasil, mudamos a legislação de petróleo no Brasil, desregulamentamos uma série de setores e aí aumentamos a produtividade da economia brasileira e criamos condições, inclusive, da produtividade do próprio trabalho do trabalhador brasileiro. Isso fez com que a gente subisse. Por que que a gente não continuou subindo? Porque a gente parou de fazer dever de casa. O prefeito falou isso aqui. Com outras palavras, nós paramos de continuar trabalhando para modernizar o país. O que é modernizar o país? É dar competitividade ao país. Se o mundo está integrado, lembra do início da minha fala? Se o mundo está integrado, não adianta eu vou fabricar essa cadeira aqui para me vender no Brasil, ela tem que ser mais barata e mais bonita e melhor do que dos meus concorrentes internacionais. Porque se não for, o meu concorrente internacional entra aqui e vende a cadeira do mercado. O que aconteceu com muitos industriais amigos nossos? Primeiro, eles eram produtores do mercado interno e vendiam para o mercado externo. Perderam o mercado externo. Depois começaram a perder o mercado interno. Por quê? Porque nós dormimos no ponto. Nós, brasileiros, dormimos no ponto. Sabe qual é a impressão que me dá? É que nós começamos a melhorar. É como um time que começa a jogar bem e comemora antes de fazer o gol. Essa é a impressão que eu tenho. Ou seja, nós nos acomodamos antes de chegar lá, né, e fazer o gol. Por isso que o que nós precisamos, na minha modesta visão, a receita do Brasil é voltar a fazer o que nós estamos fazendo. É olhar o que está atrasado no nosso país e consertar. O país precisa de saúde padrão FIFA, de educação padrão FIFA, de segurança pública padrão FIFA. Mas para ter serviços padrão FIFA, precisa ter uma máquina pública padrão FIFA e não essa porcaria que nós temos feita com leis e regulamentos da era da pedra lascada. Como é que nós vamos governar
e dar resposta à população, com a máquina pública mergulhada na burocracia e na formalidade. Vale mais o carimbim, a rubriquinha, do que a merenda escolar chegar a tempo e a hora na escola. Ou a gente rompe com isso, ou não tem padrão FIFA. Para ter padrão FIFA, nós vamos ter que saber para onde está indo o dinheiro dos nossos impostos. E muita gente tem respostas simples para isso. Mas eu aprendi na universidade, com um professor meu, que me ensinou assim: Paulo, se o problema é complexo, e se vem um gaiato, gaiato é meu, ele não falava gaiato não, se vem um gaiato com uma solução simplória, simples, duvide dessa solução. Problema complexo normalmente tem solução complexa, desafiadora. Meu pai dizia isso de outro jeito. Quando eu virei prefeito, ele foi me aconselhar e falou assim: olha, coisa fácil você não vai encontrar mais não. Fácil já foi feito. Você vai ter que ralar com as coisas difíceis que você vai encontrar. E a vida é assim, né? São desafios. Quer dizer, para ter serviço padrão FIFA, precisa saber aonde nós estamos alocando o nosso dinheiro. E eu quero dizer uma coisa para vocês: os brasileiros não sabem para onde vai o dinheiro da arrecadação dos impostos. O brasileiro até ganhou uma consciência nos últimos anos e é ele que paga a conta. Eu queria tuitar para vocês, né? Tudo moderno agora. Queria tuitar para vocês: o que está acontecendo no mundo depois da crise de 2008, 2009 nos Estados Unidos? Os Estados Unidos melhorou, Europa afundou e agora está melhorando um pouquinho. China, que vinha crescendo a 10, 11% ao ano, bombando, diminuiu a sua atividade. A China está crescendo a 7,7%. Isso tudo influencia a nossa vida. Isso tudo influencia a nossa vida. Quando a China estava bombando, o minério de ferro foi parar em 182 dólares a tonelada. Coisa... Eu sei que ninguém aqui acompanha minério, mercado de minério, todo mundo aqui se acompanha alguma coisa, mercado de café, de leite e assim por diante. Coisa que eu, quando estudante de economia, hoje eu fui na UFES, eu fui um dos convidados para falar sobre os 60 anos da Universidade Federal do Espírito Santo. Eu sou aluno, sou ex-aluno da universidade. Né? Coisa que eu, como estudante de economia, nunca imaginei ver a tonelada de minério de ferro a esse preço. Só que isso deu um dinheiro para o Brasil danado. Quanto esteve a tonelada? 180 dólares a tonelada. Quanto está hoje? Dia de hoje, eu procurei saber para falar para vocês. 114 dólares a tonelada. Ainda é um preço bom para danar comparado com a história do preço do minério de ferro. Mas o que está mudando o preço? É a demanda chinesa. E quando a China comprou muito da gente, o preço subiu e a gente pôde fazer muita coisa no Brasil com esse dinheiro. Inclusive foi um momento em que o país cresceu, diferente de outros momentos, distribuiu renda. Né? Então assim, o que está acontecendo no mundo nesse momento? É isso. Estou falando dos grandes países do mundo, dos grandes pontos de desenvolvimento econômico que todos eles afetam o desenvolvimento do Brasil. O que deve ser 2014 na economia mundial? Deve ser um crescimento mediano. Não vai ser um crescimento baixo, não vai ser recessão, mas vai ser um crescimento mediano. Isso é bom ou ruim para o Brasil? Isso é mais ou menos para o Brasil. Né? Podia ser muito pior pelos cenários que nós tínhamos no ano passado. Todos vão se lembrar aqui que eu falando, quando a gente viu a Grécia quase quebrando, Portugal quase quebrando, Espanha quase quebrando. Se quebra, gente, a vida da gente piora aqui. É isso que eu queria dizer para vocês. Não tem mundinho em nós. Ah, porque eu tenho meu mundinho. Fiz o meu patrimôniozinho aqui, fiz o meu pé de meia. A meia fura e vaza tudo, dependendo do que acontece mundo afora. Como eu prometi em Twitter, eu vou logo para o Brasil. Para a gente passar rápido, porque eu quero conversar com vocês. Né? No final, eu quero abrir a palavra.
história rapidamente. Se a gente pegar hoje, já mudou de conteúdo. Antigamente só chorava. Agora fala, além de chorar, fala, é inaceitável. Eu pago para ter esse serviço. Vocês estão notando isso? Nas rádios, nas televisões, nos jornais, de tanta forma, o cidadão já está entendendo que a conta é ele que paga. Que aumentou muito o número de pessoas que irmãos nossos pagando imposto de renda. Imposto de renda é bom, num sentido, a pessoa vem pagando. O problema é o imposto que está aqui nessa camisa que a gente compra, que ninguém sabe quanto que é. Ninguém sabe quanto que é. E tem aqui imposto para todo o gosto, né? Infelizmente não tem cidadania em torno desse imposto. Mas não tem ainda uma coisa pior no Brasil: a visão para onde vai o dinheiro público. Vou dar um número para vocês. Pensão por morte no Brasil, a nação, o povo, não existe esse negócio de governo paga. Quem paga é o povo. Tem que tirar isso da cabeça, que é governo que paga. Quem paga é o povo. Está aí na conta da energia. Já estão aumentando o tributo para cobrir o buraco da energia. Vocês devem ter visto o Jornal Nacional de ontem. Quem paga é o povo. É por isso que nós temos uma carga tributária de 36% de tudo que se produz no Brasil, no PIB, né? De tudo que se produz no Brasil. Você sabe quanto custa a pensão por morte no Brasil? Custa 3% do produto interno bruto. Aí você fala, Paulo, isso é muito pouco. Vou dar o exemplo da França, que é o país, que é o país do Estado do Bem-Estar Social. É o país dos benefícios. Deu tanto benefício para os franceses que perdeu a competitividade. E está lá com a economia emburacada. Porque a vida é essa, integrada e competida. Se não fabrica, tem que ter tecnologia. Estados Unidos forçou em marcha batida ter boas universidades, bons laboratórios, boa pesquisa. Muitas vezes ele põe o chinês para fabricar para ele. Mas ele é o inventor e ele é que fica com a maioria do dinheiro do invento. Pega aí o iPad, pega o iPhone. Muitas vezes ele é fabricado na China. Made in China. Mas a tecnologia é americana e a parte gorda desse dinheiro fica para os Estados Unidos. A França perdeu a competitividade. A França é o estado dos benefícios. Ela gasta 0,5% do PIB com pensão por morte. Por que isso? Porque não tem controle. E porque tem uma consciência torta na cabeça de nós brasileiros? Não, dá esse benefíciozinho a mais. O prefeito é que vai pagar esse trem. O governador é que vai pagar esse trem. O presidente aí não vai pagar nada. Todas essas contas acumulam nas costas do bravo, não é pouco, do bravo contribuinte brasileiro. Então, assim, voltando ao raciocínio macro que eu estava desenvolvendo, nós precisamos voltar a melhorar o Brasil, melhorar os serviços. Qual é o serviço mais importante que nós precisamos melhorar no Brasil? A educação. Qual é a área da educação que nós temos que melhorar com um senso de prioridade? O ensino fundamental. Por que que é o ensino fundamental? Por que que é o ensino fundamental? Pela mesma lógica da construção de uma casa. Você vai construir uma casa para morar dentro dela, você começa pelo telhado? Você começa pelo telhado? Você vai melhorar o ensino pela universidade? Não vai. O problema é que os meninos estão chegando, as meninas estão chegando na universidade com dificuldade de interpretação de texto, com escrita precária, com rudimentar domínio da matemática, que é fundamental na nossa vida, e raramente com algum conhecimento com a segunda língua. No caso do inglês, virou decisivo nesse mundo de Deus que nós estamos vivendo, né? Então, assim, nós precisamos voltar a melhorar o país, dar competitividade ao país, porque o mundo que nós estamos vivendo está integrado, repito,
e não tem lugar ao sol para ninguém sozinho. Ninguém é ilha, país nenhum é ilha. O ABC aqui não é ilha, o Apiacá não é ilha, está tudo integrado. Esse é o mundo que nós estamos vivendo, né? Se tiver um fabricante de cadeira aqui, se tiver um fabricante em São Paulo, um fabricante de São Paulo produzir uma cadeira melhor, com preço melhor e colocar aqui, vai vender. Se bobear, vende. Não mais fisicamente, que até a loja física está desaparecendo em certa parte. É a loja virtual. Você entra na internet e compra as coisas. É esse o mundo que nós estamos vivendo. Estamos... A base é o ensino fundamental. É melhorar a base. E aí sobe uma construção em direção ao conhecimento sólido. Agora eu repito aqui o que vocês já me viram falar 200 vezes. Educação não é tarefa só de professor e professora. Educação é tarefa de pai e mãe. Não adianta botar filho no mundo e empurrar para a escola tomar conta para a gente. Escola é para ensinar o português, para ensinar a matemática. Se você sobrecarregar a escola, ela não dá conta. O professor não dá conta. Quem ensina noções de valores e de limite a filho não é professor. É pai e mãe, é família. Quem ensina que o direito daquela criancinha que nasce sem nada saber, o direito dela termina onde começa do outro semelhante, não é em escola, não é sequer em emprego, é dentro de casa, é na família. Enquanto isso não acontece, nem escola dá conta, nem igreja dá conta, nem polícia dá conta, nem sistema jurídico dá conta, como nós estamos vendo. Uma proliferação de uso de arma, de uso de drogas associadas ao crime, ao roubo, ao homicídio e assim por diante. Então, assim, nós temos uma tarefa de melhorar o Brasil. Precisamos melhorar a infraestrutura social de uma maneira geral, com prioridade na educação. Precisamos melhorar a infraestrutura econômica. Olha o espetáculo que nós tivemos no ano passado. Produzimos no ano passado a maior safra de grãos da história do Brasil. Não tivemos tempo para comemorar, porque não tinha armazém para guardar, não tinha estrada para transportar, não tinha porto para entregar a tempo e a hora aos navios estrangeiros que esperavam o embarque. Quanto de dinheiro os produtores rurais perderam por falta de armazém? Os armazéns são os caminhões, vocês já entenderam isso, por isso que eles andam devagarzinho, fazem aquela fila interminável, porque o armazém é o próprio caminhão. A lógica do tempo do caminhão é a lógica do tempo do embarque e não da produtividade do caminhão de fazer 3, 4 viagens por uma semana. Essa que é a lógica. É o fim do mundo. É o fim do mundo, é um enorme desperdício que o produtor rural perde uma renda que ele poderia estar usando tecnologia para produzir mais em área menor. E esse é o caminho do mundo inteiro. Né? Então, assim, esse dever de casa é que nós temos. Eu tenho a tuitada sobre o Brasil, ficou longa demais. Então, eu vou começar a pular agora. Depois vocês me perguntem o que eu não falei ou não falei de forma incompleta. Assim, o Brasil podia estar melhor nesse momento do que está. Podia estar crescendo mais. Podia estar aumentando mais a renda. Podia estar oferecendo empregos com salários melhores. Está oferecendo muito emprego, mas podia estar oferecendo empregos com salários melhores. E não está acontecendo isso porque nós nos acomodamos. Né? Quer dizer, nós somos adoecidos pelo sucesso. Né? Nós precisamos comemorar o sucesso para dar energia para continuar lutando e melhorando o país, porque o mundo é muito competitivo. Como é que eu vejo o Espírito Santo? Para a gente poder chegar ao final. Acho que o Estado tem uma história
muito peculiar. Nós estamos aí comemorando a decisão do Papa de tornar santo José Teixeira. Isso faz parte da história do Espírito Santo. A história do Espírito Santo é assim, eu vou contar para vocês, depois vocês vão para o livro e aprofunda mais quem tem curiosidade. A história do Espírito Santo é mais ou menos assim. Em 1920 estava aqui, em 1523 os portugueses chegaram na praia. Da chegada dos portugueses até a visita de Dom Pedro II em 1860, muito pouca coisa aconteceu nos Estados Unidos. O mais relevante que aconteceu no Espírito Santo foi a presença jesuítica em terras capixabas. Eles organizaram fazendas na região da Grande Vitória, produziram cana-de-açúcar, produziram açúcar, produziram excedente econômico. Excedente econômico é assim, quando você paga as contas, dá lucro. Isso é o nome dos economistas, então, de excedente econômico. Um excedente econômico que eles construíram, dois prédios, um ligado para o outro. Um é o Colégio Jesuíta e o outro é a Igreja de Santiago. Esses dois prédios, com o tempo, viraram um só, que é o Palácio Anchieta. Uma parte desse prédio foi inaugurada por José Anchieta. Ele tem ligação que nós estamos vivendo nesse momento. Né? Ele deu aula lá e inaugurou uma das alas daquele prédio que nós tivemos a oportunidade durante o meu período de restaurar e transformar aquilo ali em parque, em museu de visitação sobre a história do Estado do Espírito Santo. Quando Dom Pedro II chegou aqui em 1800, então assim, um estado muito pobre. Esse prédio que eles construíram foi o maior prédio do Espírito Santo durante séculos, para mostrar a nossa pobreza e para mostrar a nossa exclusão do desenvolvimento nacional, que não vem de hoje, que é antiga. Quando Dom Pedro II veio ao Espírito Santo, o que ele veio fazer? Ele veio aqui pertinho, visitou Itapemirim, visitou Rio Novo do Sul. Hoje eu fui a Rio Novo do Sul conversar com os técnicos da prefeitura lá. Dom Pedro foi em Rio Novo do Sul. Dom Pedro ficou 12 dias no Espírito Santo. Foi a Linhares, navegou na Lagoa do Paraná, andou para Rua, andou para Daná. Foi lá em Santa Leopoldina, de barco e a cavalo. Um pedaço de barco, um pedaço a cavalo. Foi lá em cima do Domingos Martins, lá em Campinhos. Por que ele andou tanto? Foi a Guarapari, visitou os monumentos da época, o Convento da Penha, o Convento de São Francisco, na Cidade Alta. Então, Pedro veio fazer? Ele veio olhar a leva de imigrantes europeus que ele tinha mandado para o Espírito Santo. Italianos, pomeranos, alemães, suíços vieram para cá, para o Rio do Sul, suíços. Holandeses, 800 e tantos holandeses, um grupo de europeus que veio para cá. Não vieram para ser mão de obra assalariada como São Paulo, vieram para ser dono de terra e produzir um ciclo econômico no Espírito Santo. Aí sim, um ciclo de do nome, um ciclo de café. Quem vai fazer vestibular, presta atenção que isso cai no vestibular. Mas se tirar nota boa, lembra de mim. Brincadeira com o jovem, isso criou o ciclo do café. Dom Pedro veio aqui para isso, olhar os imigrantes. A partir daí, o Espírito Santo passou a produzir café em quantidade, baixa qualidade, devido quantidade, baixa qualidade. E chegou até a década de 50, 1950, produzindo café quase como monocultura, poucas outras atividades econômicas. Jerônimo Monteiro, ex-presidente do Espírito Santo, ex-governador do Espírito Santo, na época chamava presidente, tentou um processo de industrialização que não foi bem sucedido. Né? A economia do Espírito Santo até 50, 1950, 60, era quase monocultura de café. Quando chegou em 60, na década de 60, nós tivemos uma coisa importante que eu já contei para vocês, foi a construção do Moinho do Barão. E aí nós arranjamos uma saída organizada, demos competitividade ao nosso minério de ferro. O minério de ferro do Brasil, ele é mais rico, ele tem um teor mais forte que o minério dos nossos concorrentes. Só que a logística é que nos atrapalhava, nós enfiamos navios grandes, ganhamos escala e, consequentemente, ganhamos competitividade. Por isso que o posto de águas profundas. Isso mudou a economia do Espírito
Espírito Santo se iniciou um processo de diversificação. Foi daí que vieram as indústrias de pelotização. Hoje nós acabamos de inaugurar 4 usinas de pelotização da Samar, uma obra que começou no meu período de governo e terminou agora, no dia de hoje, entrou em funcionamento. Tem 4 usinas de pelotização aqui na Ponta de Umbu, tem 8 lá na Ponta do Barão. Nós produzimos só aqui agora na Ponta de Umbu 30 milhões de toneladas de pellets, são derrotas, é mistura de minério de ferro com calcário em alta temperatura e outros produtos, que é um produto com valor adicionado. Quando você coloca ele no alto forno para fabricar aço, ele tem uma maior produtividade. Então, a partir do Porto do Tubarão, a economia do Espírito Santo começa um processo de quê? De diversificação. Vem a celulose, que hoje chama fibra, e vem outros projetos industriais, e a economia entra num processo de diversificação. No entanto, quando chega na década de 90, a gente emburaca de novo numa crise política sem fim, que durou uma década, os funcionários públicos ficam aqui, sabe o que isso significou? Significou 2, 3 meses de salário atrasado, Estado sem dinheiro para fazer coisa em canto algum, o Betinho já falou isso aqui, muitas vezes fazia, não pagava, e assim por diante.